Ronco, como evitar o divórcio? Infelizmente, os estudos têm demonstrado que o ronco é a terceira maior causa de divórcios no Brasil. E lembrando que o ronco é um distúrbio respiratório, que o barulho produzido pelo ronco é a pessoa tentando, lutando para respirar e que a qualquer momento ela pode parar de respirar entrando num quadro de apneia de sono. Então é uma atitude muito positiva do casal se ajudando no tratamento e no controle do ronco, não só criticando. E assim, tá roncando? Faz uma avaliação clínica com um profissional especializado para fazer o tratamento do ronco. É muito importante, assim você preserva a sua saúde e o seu casamento. Quer conhecer um pouco mais sobre os tratamentos de ronco e apneia do sono? Visite o meu site drpaulocoelho.com.br. Então, um grande abraço e te vejo lá.